dia nasce, é sempre assim. O dia nasce, nasce pra mim. O dia nasce, é sempre assim. O dia nasce, nasce pra mim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje o dia nasce e renasce. Quinta-feira, 25 de março de 2021. Diante da morte, a gente silencia. Diante da dor, quando a gente não tem palavras, a gente silencia. Diante do mistério da vida, a gente silencia. Começo esta quinta-feira com o meu silêncio, silêncio de oração, silêncio de dor, silêncio de revolta, indignação diante de tantas mortes pelo Covid-19 e diante de tantos desmandos do governo federal, diante de falta de sensibilidade, diante de uma situação onde, no mínimo, a gente fica revoltado. Não é possível, meu Deus, não é possível que o governo federal continue indo contra a OMS, Organização Mundial da Saúde, com atitudes, discursos, palavras que não condizem com o meio científico. Enquanto isso, brasileiros são ceifados, podados, quebrados, mortos. O que é mais triste? E o que é mais triste? Pessoas que se dizem cristãos ainda propagam fake news do presidente da República. É lamentável. É lamentável. Ó, Senhor Deus. Direto aqui da Praia das Gordas, Angra dos Reis, Rio de Janeiro, a nossa prece, a nossa solidariedade, a nossa oração pelas mais de 300 mil famílias que perderam seus entes queridos. E pelo amor de Deus, minha gente. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, pare de defender tal política assassina do governo federal. Não é possível, não é possível, meu Deus. O dia nasce, é sempre assim. O dia nasce, nasce pra mim. O dia nasce, é sempre assim. O dia nasce. Nasci para mim. Apesar das mortes, apesar do vírus, apesar do desmando político no Brasil. Bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos que vamos. Quem fica parado é poste.